que também quer viajar aqui, também vai querer viajar em Penicente. Então vamos, temos que aproveitar até o caixa, porque depois não podemos estar do outro lado. Sim, portanto, eu que aproveitar tudo para baixo. Então pronto, então tens que vir aquele colega aqui que ele quer, também é da CP que ele quer viajar aí. Se calhar é. Ele está a dizer Não nos metem para cima da outra, mas não. Não, não, vamos para o A2, possivelmente, mas eles devem meter o outro primeiro. Vai esperar que é que ele sai? Sim. E aqui? Deve estar reservado. Está reservado. Ele regulou. Eles podem hoje não estar a trabalhar com horário, estar a trabalhar só com intervalos. Podem ter um horário ou pode ser que o intervalo é 6 minutos. Pois. E se for por intervalo, nós somos um comboio com os outros. Pois, exato. Isto aqui é para o quê? É óbito. Isso é que é óbito? É, o óbito está bom, está constipado. É bastante, aos vistos. Junta-te ao clube. Também nunca tinha visto isto. Esta
edição do gajo. Isto é quase tão único como andar no MLZ. Pois, precisamente. Por causa disso é que eu queria vir do Rússio para baixo aqui. Que é para ter, pode-se ver isto. Isto aqui é mais um bocadinho, vai quase até Santos. Até Santos. Vai, ok. A saída de emergência sai junto à passagem, à antiga passagem. Pois. Bem, este arranque é qualquer coisa extraordinária. Por aqui, as paragens.
Thank you.